Meus amigos, muito boa noite a todos vocês. Saudações rubro-negras a todos. Companheiro rubro-negro e anti-rubro-negro, desde já te desejo um excelente fim de semana. Aqui no Rio de Janeiro, tomara, porém com muita chuva. Tem uma perspectiva importante de que o sol se recobre apenas no domingo, dia de jogo do Flamengo. Muito importante isso, porque nós sabemos que o Flamengo é um time mais técnico do que o Fortaleza, e um campo pesado poderia igualar de alguma forma. Uma partida, meus amigos, que nós já tememos, apesar da minha previsão de vitória contra o Fortaleza. Aliás, esses cinco jogos que nós fizemos aqui no Maracanã, os cinco eu havia previsto que o Flamengo iria vencer. Já venceu quatro, nada demais. Na verdade, mais do que obrigação o Flamengo não fez, falta vencer o Fortaleza, mas de uma certa forma todos esses jogos foram marcados por muita dificuldade. Então quero desejar aqui a vocês um bom final de semana e pedir a vocês para comentarem sobre o que eu vou falar para vocês agora, como uma proposta de reflexão, ao contrário do que eu vi durante o dia no YouTube, apenas a critério de informação. Agora não, agora eu posso lhes informar para quem ainda não sabia, mas ao mesmo tempo refletir sobre isso, porque eu não diria, não me deixa preocupado, mas realmente me deixa estupefato se por acaso isso vier a acontecer. Ainda que eu diga para vocês que se acontecer, eu não imagino que nós teríamos maiores consequências técnicas do que é realmente toda a aflição que o trabalho do Paulo Souza vem nos causando. Trabalho de quase 6 meses que ainda realmente não se mostrou frutífero. Daqui eu posso dizer para vocês que temos perspectivas importantes de vencer as competições, porque o time do Flamengo tem muita qualidade. E inclusive essas notícias muito alvissareiras e contratações de jogadores bons agora para o segundo semestre, ainda que a temporada termine no final de outubro, como Montiel, o Cebolinha, como alguns outros jogadores, Vidal, Thiago Mendes, ainda que realmente isso possa acontecer, o Flamengo, claro, de fato se credencia como favorito, sim, para ganhar algumas dessas competições, pelo aspecto individual até agora. Pode ser que o Flamengo desabroche no jogo contra o Fortaleza, mas pela estratégia coletiva até agora, realmente eu não encontro meios para fazer projeções importantes. Mas pelo lado individual, sim, eu não tenho nenhuma dúvida que isso possa acontecer. Mas o que foi noticiado a partir de ontem, no meu entendimento, não seria uma novidade no currículo do Paulo Souza. Ainda me recordo que no início do ano eu recebi um relatório minucioso do meu amigo Pierre, que está sempre aí nas lives conosco, como moderador do meu canal. E eu, lamentavelmente, eu devia ter feito uma análise mais acurada, mas me faltou tecnologia para poder apresentar esse trabalho para vocês. Por incrível que pareça, vocês sabem que é um canal rústico. E por ser raiz, eu não estava antenado com algumas tecnologias, como essa que eu tenho agora. Por exemplo, instalei aqui, com a ajuda de um amigo, um gravador de tela, onde eu posso reagir às notícias, permitindo reflexões a vocês, juntamente com a leitura das mesmas. Então eu não tinha essa tecnologia e eu acabei, inclusive, até adiando essa demonstração da análise do Pierre. Deveria ter feito, eu me arrependo sobre isso, porque ela é fidedigna com o que está acontecendo factualmente. Mas naquela época, meus amigos, eu também não achei por bem fazê-la, pensei muito e disse assim: bom, caramba, esse é o técnico do Flamengo agora, é com ele que nós vamos, então talvez não seja importante agora depreciar o treinador em torno da sua biografia. Mas a análise que me foi apresentada, ela é fidedigna, condizente com os fatos e com aquilo que realmente pode acontecer, porque o Paulo Souza nunca terminou qualquer trabalho em qualquer clube
que, ou seleção, no caso da Polônia, vocês viram que foi o último trabalho que ele havia feito antes de ingressar no Flamengo, mas nunca terminou nenhum trabalho. Às vezes até por decisão dele mesmo, como foi o caso de interromper o vínculo dele com a Polônia. Até agora isso, meus amigos, é muito obscuro para todos nós. Nós não sabemos o que aconteceu. Ele recentemente, numa entrevista, disse que pagou para estar no Flamengo. Uma afirmativa até que eu não achei própria, não achei apropriada, como se na verdade o Flamengo tivesse vendendo a vaga de treinador. Mas eu entendi no fundo o que ele quis dizer. Olha, eu estava empolgado para vir para o Flamengo e eu resolvi até assumir os custos contratuais. Eu entendi, apesar de que não achei muito de bom tom a declaração que ele deu. Mas essas especulações de que ele tem propostas, essas especulações de que ele pode sair, na verdade, são condizentes, né? Elas são correlatas à carreira do Paulo Souza. Eu quero ler aqui com vocês, para que vocês reflitam junto comigo. Está aqui, ó. Paulo Souza recebe proposta da Itália e Catar para sair do Flamengo e expõe desejo. A reportagem confirmou. É uma reportagem do Bola VIP. Você pode até questionar, mas na verdade é uma publicação, é uma mídia importante. Eu acho que ela pode ser levada em consideração na medida em que ela encontra eco também com algumas notícias que vêm do mercado europeu, né? Então tá aqui, ó, o treinador chegou no começo do ano ao mais querido. Aí tem aqui essa reportagem escrita por Romário Júnior, e ele diz o seguinte: o trabalho do Paulo Souza no Flamengo ainda não empolgou o torcedor, mas verdade, os mais críticos questionam o comandante e não querem mais ele à frente do clube. Eu, companheiro rubro-negro, acho que o Flamengo teve todos os motivos para demiti-lo, e não demitiu porque o Jorge Jesus não havia sido contratado ainda, porque era ponto sacramentado por parte do Landim que o Mister não viria a trabalhar no Flamengo mais enquanto ele fosse o presidente. Vocês sabem disso, então essa foi uma decisão do Landim. Então eu acho que ele teve realmente todos os motivos para ser demitido e só não foi, meus amigos, não por causa da multa, mas em função do Mister ainda está no mercado. Portanto, isso é algo que a partir de agora, principalmente quando o Flamengo vai enfrentar uma sequência de jogos mais difíceis, ele não vai ter mais esse suporte. Ainda que alguns analistas entendam que ele agora vai ter mais segurança para trabalhar. Caramba, o Mister não tem nada a ver com os resultados que o Flamengo estava tendo de performance dentro de campo e também com resultados das partidas, né, em si, os números. Mister não tinha nada a ver com isso. A torcida fazia pressão porque eu queria, mas o resultado do trabalho dentro de campo ainda não apareceu. O Mister não influi. Inclusive, toda essa polêmica não teria acontecido se o Mister, perdão, se o Paulo Souza de fato tivesse apresentado um bom trabalho. Nem lembraríamos do Mister. Quer dizer, não lembrar do Mister é impossível, mas não falaríamos com tanta ênfase. Então tá aqui, ó. Por outro lado, os rubro-negros pedem, outros rubro-negros pedem paciência e acreditam que o time irá evoluir mais cedo ou mais tarde. Esse negócio de mais cedo ou mais tarde, meus amigos, me faz lembrar um importante filósofo, que eu não vou citar aqui, que ele diz assim, aliás, vou citar assim, John Maynard Keynes. Ele diz assim, o Keynes, olha, investimento a longo prazo é verdade, mas não a tão longo prazo assim, a ponto de estarmos mortos. E aí eu quero te dizer, companheiro rubro-negro, que mais cedo ou mais tarde, não pode ser tão mais tarde assim a ponto de nós estarmos eliminados de tudo, né? Ainda que eu, como falei para vocês, acho que o Flamengo vá conseguir, em função da sua individualidade, alguma coisa. Ele está aqui. Por enquanto, a direção do mais querido banca a continuidade do português. Isso aí é tórrido, né? Porque dá a impressão que ele pode ser demitido a qualquer momento e realmente pode. O Abel Braga não foi demitido, mas ele pediu demissão, foi compelido a pedir demissão por uma questão de orgulho. E eu aqui queria te dizer, por motivos muito inferiores ao que está acontecendo agora com o Paulo Souza. Essa quinta-feira, o Jornal Globo noticiou que, mesmo criticado no rubro-negro, Paulo Souza continua valorizado no mercado da bola. Recebeu duas propostas recentemente de clubes da Itália e do Catar, porém um gringo recusou todas por entender que o melhor para sua carreira é a continuidade no seu trabalho no Mengão. Eu entendo o seguinte:
em momento algum, pensa no Flamengo, né? Pensa na carreira dele. Isso aí é fato ao longo de toda a biografia. Você vai dizer assim para mim, Fernando, mas isso aí foi o Globo que falou, outros estão falando também, mas será que não é a mesma coisa? Não, não é a mesma coisa, porque ele sempre pensou na carreira dele. E aí, meu amigo, isso me leva a acreditar que se a proposta fosse um pouco melhor, ou seja, se fosse de um clube, eu diria que tivesse uma caixa de ressonância mais importante, que tivesse uma nomenclatura mais importante, ele teria aceito e pronto. Era isso que eu quero dizer a vocês aqui para que reflitam. Pagou a própria multa para sair da seleção da Polônia. Tá mal explicado isso, que a Polônia agora está na Copa do Mundo. Eu não sei se ele se arrependeu. Ele disse que não, para mim sim. Ele não ia trocar, meu amigo, a gestão de uma equipe na Copa do Mundo para ficar aqui no futebol sul-americano. Cá entre nós aqui, nós somos flamenguistas, somos palmeirenses aqui, atleticanos, eu digo em torno da comunidade do canal, corintianos, vascaínos, tricolores, o canal Fernando Gil RN é assistido e eu diria até, tem como fiéis inscritos, torcedores, é um fenômeno isso, mas é verdade, de todos os clubes, e eu gosto muito disso. Mas cá entre nós aqui, todos nós, rubro-negros, palmeirenses, corintianos, vascaínos, eles. Não querem saber do futebol sul-americano. Trocar a gestão de uma Copa do Mundo, companheiro, pelo Flamengo, ele não faria. E por nenhum outro clube. Alguma coisa aconteceu tão obscuro até agora. E aí, meus amigos, essa é verdadeiramente a proposta de reflexão. Ele está aqui, ó. Em abril veio a proposta de uma equipe da Itália, no mês seguinte, do país sede da Copa do Mundo. Reportagem confirmou a procura, mas não o nome das equipes, apenas a nacionalidade, disse um trecho da reportagem do Globo. O comandante português tem contrato até dezembro de 2023, eu pouco creio que ele vá cumprir. Nesse ano existe uma multa contratual se o vínculo for rompido. A partir da próxima temporada, essa multa não existirá. O Flamengo contratou Paulo Sousa para substituir o Renato. Bom, Paulo Sousa chegou com muita expectativa, mas bastou o time não engrenar, perder títulos no primeiro semestre, Campeonato Carioca. Supercopa do Brasil, aquele dos pênaltis, quando o Flamengo até jogou bem e não sacramentou a vitória porque ele recuou o time de novo, quando ele botou o Diego para poder segurar mais a posse de bola. E aí ele está aqui agora, ele sabe que para continuar respaldado precisa ganhar algum troféu. Importante, o maior desejo é a Taça Libertadores da América, além, é claro, do Brasileirão. Companheiro, é o seguinte: se essa proposta tivesse sido advinda do Roma, eu diria até do Napoli, da Juventus, do Valência, do Atlético de Madrid, eu acho que seria impossível. Mas de um clube que tenha sido classificado agora, por exemplo, Nottingham Forest, se tivesse sido desse clube agora, na Premier League, ele teria zarpado. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. Se ele recebe, por exemplo, uma proposta do Benfica, ele teria zarpado. Ou seja, ele não pensa no Flamengo também. E a tendência é que isso vá acontecer. Se não acontece agora, vai acontecer no final do ano. Porque ele não vai ficar aqui, porque isso não é praxe na carreira dele. E me irrita bastante essa situação, porque nós deixamos de contratar um treinador, que agora está no Fenerbahçe. E esse treinador minimizaria muito os riscos que o Flamengo tem, meus amigos, por jogar um campeonato da maneira que nós estamos jogando, ou vários campeonatos da maneira que nós estamos jogando, com o Paulo Sousa tendo um treinador que foi vitorioso aqui, que conhece cada detalhe das características dos nossos jogadores e que indubitavelmente é melhor técnico do que o Paulo Sousa. Enfim, meus amigos, então é uma proposta de reflexão para que vocês entendam como essa diretoria, ela é trouxa, como essa diretoria, ela toma decisões em prol deles próprios e não em torno do Flamengo. Tá aí, se receber uma proposta importante, ele vai. E aí essa história de receber proposta também é muito relativa, porque o empresário dele é muito bom, tem muitos contatos, é uma rede de empresários aí, ele só fica desempregado se ele quiser. Porque Paulo Sousa ainda é muito cotado no mercado internacional. Não pode ser.
Você não tem títulos expressivos. Tomara que os tenha aqui no Clube de Regatas do Flamengo. Meus amigos, bom final de semana para vocês. Hoje vocês sabem, não tem live, eu fiz na hora do almoço. Amanhã vamos estabelecer o seguinte compromisso: se eu tiver com a voz em dia, eu faço a live. Se não, vou gravar um vídeo e vou apresentar aqui no canal. Mas no domingo, meus amigos, são duas lives, pré e pós-jogo, Flamengo e Fortaleza. Grande abraço para vocês, se inscrevam aí no canal e deixem o seu like. Saudações rubro-negras.